Muito bem. O Obama como político é o que mais tem saído esse ano, sem dúvida é o recordista. Depois vem o Lula. O Lula continua vendendo muito, muito. E quem continua vendendo é o Bin Laden. Quer dizer, o Obama é o chefe, né? Agora tem as outras marchas que vende normal, que são as marchas de paetê, mas isso vende muito também. Eu vim comprar também a máscara do Obama para minha mãe, ela adora ele.